Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal maravilhoso, graças a Deus. E hoje eu tô muito animada, muito feliz, porque eu tô indo pro Centro de Prazeres, eu, Leonardo e a minha irmã, e eu vou fazer algumas coisas em prazer e hoje, gente. Eu tô querendo muito comprar um rack pra mim, eu vou dar uma olhadinha em algumas lojas. Eu tô querendo comprar pelo site, mas antes de comprar pelo site, eu quero dar uma conferida em algumas lojas. Aí eu vou entrar na rua lá e vou olhar. E o que der, eu vou compartilhar aqui com vocês. Sábado a gente tem um aniversário pra ir, um convite muito especial, festa de 10 anos da filha da minha amiga Thalita. Então hoje eu vou comprar o presente dela, que é de Aninha. Tô muito grata a Deus por essa oportunidade, né? Aí eu vou também fazer isso. Tem também uma coisinha que a minha amiga pediu pra olhar pra ela pra comprar. Tem umas coisas pra mim também que eu quero comprar, pra Leonardo. Então a gente vai andar muito hoje e eu vou gravar tudo, tudo, tudo pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Antes de ir pro vídeo, deixa o like. Eu tô de olho em vocês que não tá deixando o like, viu? Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece. Me acompanha nas minhas redes sociais que tá aqui na descrição, meu segundo canal também, tá bom? E é isso, bora pro vídeo, bora, bora, bora. Gente, tanto eu quanto o Leozinho já estamos prontos. A bolsa também já tá aqui pronta, porque sair com o Leonardo sempre tem que levar algumas coisas. Fralda, lencinho, água dele. Só não tô levando nada de comida, nada disso, porque qualquer coisa eu compro alguma coisa lá na rua e a gente come. Agora é 10, 10h20, já era pra eu ter saído. Minha irmã já tá me esperando faz 20 minutos. Vai dar 10h30 já. Aí, vamos, filho. Acabei de tomar um cafezinho aqui bem rápido, com uma peça de queijo, um pãozinho pequenininho, um bis na linha. Filho, vamos, levanta. Botei essa roupa, essa saia, vou botar minha sandália. Tomar o resto do meu café e vamos. Vamos, filho. Levanta, tu se sujou já, não foi? Neném, neném. Ai, gente, café tomou. Vamos, vamos, levanta, vamos para rua, vamos. Vamos, vamos. Ele ama ir para rua. Quando eu digo vamos para rua, ó. Já corre para a porta porque já sabe que é rua. Não, não, não. Ó. Mamãe não gosta de menino lavadinho. Aí é para onde não é para ir. Bora sim, bora. Dá tudo certo em nome de Jesus. Gente, se for da vontade de Deus, hoje eu compro meu rack. Se eu encontrar mais em conta do que no site, eu compro hoje. Se eu comprar, eu digo a vocês. Tô esperançosa, né? Seja feita a vontade do Senhor. Faz dias já que eu tô. Meses, na verdade, que eu tô querendo isso. Tô juntando, tô poupando pra isso. E se for da vontade de Deus, eu vou conseguir. Vou comprar hoje. É, vamos ver se vai dar certo. Vamos lá, vamos. Deixa eu passar minha sandália, que eu vou com a mesma que eu fui pro shopping ontem. Tá aqui já, é a mesma que eu vou pra igreja sempre. Essa aqui, ó. Vou colocar a sandália e vamos. Lá na rua eu volto com vocês. Eu e minha bencinha estamos aqui já, na frente, na avenida, esperando a van, o ônibus. Aí, gente, vou aguardar. Eu ia de Uber. A Uber, eu coloquei aquele negócio lá de saldo. Aí eles me deram um desconto bom de R$ 9 daqui para onde eu vou, de R$ 9 estava dando 4 e pouco. Só que daí 4,50. Só que daí quando eu pedi, subiu para R$ 7 e pouco, quase 8. Aí eu disse, não, vou cancelar. Vou de vanzinha mesmo, porque é bem pertinho para eu vou descer ali, não vou nem ser no centro mesmo. Eu vou descer antes numa loja chamada Veste 10. Eu vou dar uma olhadinha que tá ali, tá pedindo para olhar uma jaquetinha para ela. Aí eu vou dar uma olhadinha lá nessa loja, bem pertinho, né? Nem tão longe assim. Aí o Uber subiu para R$ 8, eu vou de van. Van é 4. Eu não ando nem 10 minutos de van, mais ou menos 15 minutinhos no máximo, já chego lá. Aí eu tô aqui esperando. Agora o rim que a gente tem que ficar esperando, né? Às vezes eu chego aqui, eu tenho sorte de pegar ela logo. Mas às vezes demora. Eu não sei se passa cada meia hora, ela tá vindo ali. Graças a Deus, não faz nem 10 minutos que eu tô esperando. Já tá vindo já, Leléu. Eba! Já tá vindo, Leléu. Ah, tá vindo. É uma vãozinha que nem uma dessa assim, ó. Tá vindo, Leléu. Vamos! Vamos! Uhul! Quem é ansioso gosta de andar ele. Quem é que tá na vanzinha? Quem é? Ah, olha aqui, lindo. A vanzinha tá vazia. Ah, não tem ninguém. Tem dois passageiros na frente.
O motorista e eu. É porque ela vem já do terminal, aí começa a pegar a gente por aqui. Ela vai enchendo. Até chegar no centro. Leléu. Ai, gosta, minha gente, de passear o bichinho. Eu tava vindo lá em casa, né? Quando eu saio assim com ele pra algum lugar, eu fico muito feliz. Porque quando eu vou pro prazer em resolver essas coisas, andar, que nem eu vou hoje, entrar em loja, sair de loja, entrar em loja, sair de loja, a pessoa sozinha com uma criança pequena é muito cansativo, é muito ruim. Leonardo, ele não fica quieto. Aliás, Leonardo não, né? Todas as crianças é assim. Normal de criança, e ele tá na fase de aprender tudo. Ele quer explorar, ele chega na rua, vê muita coisa diferente, ele quer mexer, ele quer pegar. E a gente fica o tempo todo correndo atrás pra segurar ele. Mas eu fico muito feliz quando dá pra trazer ele. Eu só tô trazendo ele porque minha irmã vai comigo. Aí quando eu estiver entrando numa loja, olhando uma coisa, olhando outra, ela segura ele pra mim enquanto eu tô olhando. Mas geralmente eu sempre deixo ele com o irmão Josi. Porque quando eu vou sozinha, não tem condição não. É, de ir assim com a criança não. Graças a Deus que eu tô levando ele hoje. Eu levei ele ontem no shopping, tô levando ele hoje em prazeres. Pra ele sair, ver o mundo, ele tem que ver as coisas pra desenvolver, aprender as coisas. Aí eu vou ensinando a ele, sabe? Olha, filho, a gente vai pegar o carro. Filho, olha a rua. Olha a casa, olha as coisas, sabe? Pra ele aprender. Né, Léo? Olha que carro, meu Deus. Olha que caminhão feito Bob e o trem. Tem muito, né? É, olha. Que legal. Vamos pro outro lado. Vamos sair do sol. Vamos pro outro lado, vamos. Chegamos aqui, gente, em prazeres. Esperando a minha irmã aqui na frente da loja. Cheguei primeiro que ela, eu acho. Ela já deve estar chegando por aí. Aí eu vou nessa loja aqui, ó, Veste Moda, ela é bem grandona, gigante. Fica aqui ao lado do viaduto de prazeres, tem muita roupa boa aqui, gente. Tanto pra quem é evangélico, quanto pra quem não é. Cada roupa linda nessa loja. Há um tempão que eu não venho. Aí eu vou aqui pra dar logo uma olhadinha. Pra ver se tem o que eu falei a vocês pra Thalita, sabe? Aí, mas eu vou esperar minha irmã primeiro. Aí eu tô aqui, mas Leléu, ei Leléu, né Léo? Desci lá do outro lado, atravessei com ele. E tô aqui, vou esperar ela pra poder entrar. Gente, já entrei na loja, já tô saindo, porque não tem. Eu só fui lá, eu perguntei logo a mulher e já vou saindo pra não tá perdendo tempo. Bonita mesmo, vi? É, e aquele mesmo modelo. Não, é parecido, que a outra tem um negócio, né, que amarra. Essa loja é muito boa, viu? Olhei logo o lado dos jeans. Eu nem olhei esses lados aqui, eu tô dizendo a mesma que eu não gosto de entrar aqui não, porque dá vontade logo de comprar. Eu já fiquei querendo essas saias. Olha pra aqui, que lindo. O modelo dessa saia, vê. Jeans, coisa. Thank you.
vim aqui na sessão de criança, que eu vim olhar um... eu tô querendo comprar pra Leonardo dois pijamas, tipo de moletom. Aí eu vi essa camiseta aqui, gente, me apaixonei, esse casaco. Que aqui é jeans e aqui é moletom, coisa mais linda. Mas eu não vou levar hoje, não. Mas eu mandei uma foto aqui pro pai dele, quem sabe não dá certo a gente comprar depois. Aí era nesse estilo aqui, ó. Exatamente assim que eu tava procurando, ó. Casaquinho com a calça. Aí tem as calças aqui embaixo, ó, pra fazer conjunto. Só que aqui não vende assim, não, o conjuntinho. Vende só separado. A calça é 28 a blusa, eu já me esqueci, é 20 alguma coisa também. Aí eu vou ver se eu acho lá por cima mais em conta. Se eu não encontrar, depois eu venho aqui e pego, porque eu achei um pouco salgado, sabe? Mas esse lado aqui infantil, eu nunca vim desse lado. Gente, essa loja é imensa. Tem cada roupa linda, tem conjuntinho para as crianças. Tava até vendo se eu comprava um, se eu levava um novo assim para Leonardo e sábado, sabe? Para a festinha que a gente vai. Olha esse como tá bonitinho, laranjinha. Ele não tem assim. Ou se eu deixo para comprar nas lojas lá em cima, que lá em cima as lojas é 20 também. 20, 25, tem cada roupa bonita também. Nas outras lojas que eu vou. Essa é a primeira loja que eu vou, né? Sempre acontece da gente comprar e depois achar mais bonito do que a gente comprou. Ó. É isso, minha gente. Ô, Adri, olha, tô pensando em comprar um conjuntinho desse pra levar em sábado. Vem ver se tu gostou. Alguns momentos depois... Minha gente, eu tô aqui numa loja de móveis. Eu já entrei uma, essa é a segunda que eu entro, pra dar uma olhadinha nos rack. Aí eu achei esse modelo aqui, ó. Tá bem bonito, só que esse rack aqui é estilo estante. E eu não quero assim, estilo estante. Porque eu fico até pensando também em Leonardo. Ele é muito bonito. Mas ele é assim, ó. Junto, sabe? Eu tava querendo um mais naquele estilo ali. Aquele ali é exatamente o jeito que eu tava olhando no site que eu quero. Agora eu quero assim, desse jeito ripado. E embaixo eu quero o rack solto. Não quero esse jeito conjugado aqui, não. Mas até agora é o mais parecido que eu achei. Tá bonito esse, né? Porque eu quero ali botar meu LED. Quero botar umas decorações em cima daquela prateleira, sabe? Eu já pensei em tudo. Tá R$1.550 esse. Ele é bem bonito. E esse aqui tá R$1.550 também. Ó. Aí o menino vai me mostrar um ali. Ó, gente, o menino me mostrou esse aqui. Com esse móvel assim. Ripado. Aí o chinelo de Leléo. E aquele lá que chegou, ele tá me mostrando aqui. Leléo tá ferrando que quer dormir. Minha gente, eu tô em outra loja. Império. Como é o nome? Império, né? Aí eu tô olhando aqui os racks, cada um lindo. O irmão tá me mostrando aqui o vendedor, né? Cada modelo maravilhoso. Eu tava mostrando aqui no computador. E uns aqui, ó. Eu saí da outra loja lá com um orçamento. O orçamento da outra loja ficou bom. Só que eu ainda quero ir em mais uma loja antes de fechar, sabe, gente? A gente tem que pesquisar. Porque dinheiro não tá fácil pra ninguém, não. Ele tem esse modelo aqui que eu achei muito bonito. E esse aqui é o modelo dos meus sonhos, né? Só que o meu orçamento não dá pra comprar esse aqui, né? Esse aqui é o verdadeiro ripado, perfeito. Esse tá R$2.400. Eu tô com um orçamentozinho de no máximo até uns R$1.500, sabe? Pra poder comprar esse rack. Aí eu não quero gastar mais que isso, não. Porque eu tô com esse orçamento já também pra entregar, que é que eles cobram pra fazer a entrega. Olha o Léo dormindo, eu lá no espelho com o Léo dormindo. Aí eu tava olhando, gente, inclusive eu olhei também os colchão, que eu tô precisando muito pra minha cama. O meu colchão tá muito ruim, eu já comentei com vocês em outros vídeos. Aí o colchão aqui tá saindo R$750. Por enquanto não vou poder comprar não, agora não. Ou eu compro o rack ou eu compro o colchão. E como eu tô querendo muito rack, eu vou dormir mais um pouquinho mal dormido. Vou investir no meu rack e depois mais pra frente eu compro o meu colchão. Mas olha só, gente, cada rack bonito. Aqui tem rack muito bonito, só que eu quero o ripado. E lá naquela loja, lá na outra, eu achei o modelo mais parecido, sabe? Eu passei um tempão lá olhando o móvel assim, de baixo pra combinar com o painel, sabe? E a minha irmã correndo ali. Aí, aqui nessa loja tem muitos bonitos, só que eu não quero esses modelos assim, pronto. Tipo esse aqui, aéreo assim não, sabe? Eu não quero aéreo e nem quero estilo estante. Eu quero assim, o móvel embaixo, o rack embaixo com o painel. Assim, um exemplo que nem esse aqui, um exemplo. E todo ripado, sem essas partes com madeira branca, assim, que nem esse tá.
tipo todo ripato, né? Aquele de 2000 e pouco que eu acabei de mostrar a vocês. Sabe? É naquele estilo que eu quero. Aí lá na outra loja eu achei parecido. Ah, esse aqui também, né? Olha que lindo. Esse fica de 500. De 500, né, irmão? Isso é bonito. Ó, tá vendo? Aí é isso. Eu dei uma olhadinha aqui. Aí eu vou lá agora lá na... No site da vou lá na Magazine Luiza, que foi lá que eu achei o que eu gostei pela internet. Eu vou ver quanto é que tá lá o preço na loja, como é que tá em questão de entrega, porque pelo site é 25 dias pra entregar e eu não quero esperar 25 dias não. Aí é isso, vamos lá. Gente, cheguei aqui na... Como é o nome dessa loja mesmo? Tudo 20, né? Tudo 20, né? Loja 18. Encontrei essa princesa linda que acompanha a gente aqui no YouTube. Tudo bom, minha linda? Ela veio lá, Isa, te assiste. A gente tirou uma foto, né? Botamos uma foto, conhecer o Leozinho. Um prazer, viu? Sempre estar aqui com vocês. Muito obrigada. Deus abençoe. Obrigada a você, amor. Aí vamos dar um olho no vídeo que eu tô gravando hoje pra tua aparecer lá no canal. Graças a Deus, encontrei ela por aqui. Tava rezando pra encontrar ela por aqui em Brasília. Oh, foi um prazer. Deus te abençoe. Estamos em outra lojinha, minha gente. A gente já entrou, já olhou, tô procurando presentinho de Aninha. Mas até agora a gente não achou nada muito legal, não. Eu tava querendo comprar uma roupa e um calçado, sabe? Mas procuramos, olhamos, mas não achamos muita coisa que eu me agradei, não, porque ela é uma menina evangélica, então também não é toda coisa que a pessoa vai comprar. Aí a gente vai sair aqui e vamos ver se a gente vai comer alguma coisa, que a gente já tá com fome. Parou pra lanchar, porque a gente tava aguentando mais não. Estamos aqui numa lanchonetezinha. Andamos muito e não conseguimos comprar quase nada ainda do que viemos comprar. Mas vai dar certo, em nome de Jesus. Tem Leozinho aqui em cima da mesa. Ele tá comendo também, porque não tinha mais almoço, já passou da hora de almoço. Mas eu tô dando lanche mesmo a ele. E a aguinha dele. Depois que a gente lanchou, a gente já tá em outra loja de móveis. Aí eu vim olhar aqui, ó, o rack que eu falei vocês que eu tô procurando, né? Tô pesquisando antes de fechar com uma loja, gente. Mas até agora... Olha, gente, depois de andar muito, voltei aqui na loja, a primeira que eu vim, pra comprar o meu rack. Graças a Deus deu certo. Vou pagar aqui agora. Inclusive, o nome do menino que me atendeu é Leonardo. O mesmo nome de Lelé. Olha que benção. Vou entrar aqui pra pagar. Mais tarde. Minha gente, chegamos da rua tem uns 15 minutinhos. Tô tão cansada. A gente chegou agora umas 5h30 pra 5h40, mais ou menos, da tarde. Nossa, como a gente... Gente, voltei aqui no dia seguinte com vocês. Ontem foi bastante corrido, eu não consegui vir aqui falar com vocês, gente. Cheguei, era umas 5h40 para 6 horas. Aí dei uma descansada de mais ou menos uma meia hora. Já me organizei com o Leonardo e fui para a igreja. Cheguei da igreja muito cansada, tanto eu quanto ele, que a gente passou o dia andando muito. Ontem eu entrei em muitas lojas, pesquisei bastante. Eu nem consegui gravar para vocês metade do que eu andei ontem, gente. Eu entrava numa loja e saía em outra pesquisando o rack, né? Mas antes de falar do rack, deixa eu mostrar logo a vocês as coisinhas que eu comprei ontem. Rapidamente, para não ficar tão longo esse vídeo, que eu não sei se eu gravei muito também, se eu gravei pouco. Que foi, Léo? Aí, gente, comprei esses coisas aqui, ó, que é pra mim trabalhar, Elastex. Comprei esse aqui preto e comprei mais três de uma cor café, que eu vou fazer o cabelo de uma cliente, que é loiro. E a base da raiz dela é mais ou menos nessa cor, assim. Aí comprei esse aqui específico pra fazer o cabelo dela e esses daqui pra fazer das minhas outras clientes, né? Que isso aqui se chama Elastex. Eu uso pra trabalhar, pra colocar mega hair. Toma, filha. Aí, gente, entrei numa farmacinha, não fui comprar isso aqui não, mas tá uma promoçãozinha boa e eu lembrei que o de Leonardo tinha acabado. Comprei esses dois Simeticone aqui, que é a réplica do Lufthal, que eu dou a Leonardo, sempre dei desse, né, pra cólica e gases. Aí também comprei pra repor essa pomada aqui, que é a dele tá acabando. Aí comprei essa aqui na Instantina, também já pra repor. Foi 10 reais, gente, essa pomada. Em todo lugar ela é 12, 13. Aí tava 10 reais nessa farmácia, achei muito bom. E esses aqui foi 5 e um pouquinho, cada um. Aquele negócio ali meu que eu comprei, 17 reais o negócio do trabalho. Aí comprei, gente, esse lookinho aqui pra Léo e pra festa da menina de Thalita, né? Que eu fui comprar o presente dela.
Aí, Leonardo, todos os looks ali dele, ele já usou. Só tem um look que tá novo que ele ainda não usou, mas ainda tá grande pra ele. Eu tava conversando com minha irmã, ela disse, compra um na lojinha. E a gente entrou naquela lojinha de 20. Eu comprei, eu achei tão bonitinho esse conjuntinho. Aí eu disse, dá pra ele ir, coloca o tênis e fica arrumadinho. Esse short, ó, ele é um tecido molinho, tão gostoso, gente. Minha irmã que escolheu esse aqui, foi o que ela mais gostou. Aí eu peguei ele. E essa camiseta. Eu tô pretendendo colocar um casaco por fora, porque se estiver chovendo amanhã. Hoje já amanheceu chovendo muito. Ontem, quando eu fui pra rua com vocês, não tava chovendo. Hoje já tá chovendo demais. Aí eu não sei como é que vai estar amanhã. O dia da festa é amanhã, né? Aí eu comprei, olha que bonitinho, né? Essa camiseta, minha irmã gostou. Tamanho 2 anos. E junto com o shortinho. Quando eu colocar nele no próximo vídeo, que eu, o vídeo que eu gravar pra festa, eu vou mostrar a vocês como ficou nele. Vai ficar bem bonitinho. Aí eu comprei o presente de Ana. Comprei essa embalagem aqui pra colocar o presente dela. Eu só comprei essa cor, gente, porque era a embalagem maior que tinha. Mas eu não gostei muito. Eu tava dizendo a minha irmã que eu não gostei muito dessa estampa, não. Mas era o tamanho maior que tinha. Aí peguei esse lacinho aqui, ó. Que lacinho lindo pra colocar. Tá vendo? Lacinho rosinha, cheio de glitter. Achei tão fofo. Aí eu vou organizar o presentinho dela. Amanhã eu organizo. Aí eu mostro também vocês quando tiver montado um bonitinho. Aí, que nem eu tava falando com minha amiga Thalita, disse, amiga, como a Aninha já tem 10 anos, criança de 10 anos não tem muito mais brinquedo assim que, né? Eu não sei qual é o gosto dela pra brinquedo e se ela ia querer ganhar brinquedo. Aí eu preferi dar roupa. Aí entrei em uma loja, andei tanto, gente, tem várias lojas procurando algum vestido que eu gostasse. Queria dar um vestido pra ela que me agradasse. Ela também é uma menina evangélica, não pode ser qualquer roupa. Aí eu entrei nessa loja aqui e comprei essa. Eu vou até guardar o negócio ali, porque se não der nela, ela quiser trocar ou ela não gostar, tem alguns dias pra trocar. Aí tem que levar, tem que estar com a etiqueta e tem que levar a nota ali, né? Aí eu gostei desse aqui. Confesso pra vocês que eu queria outra cor, mas não tinha. Eu queria o rosinha ou lilás, alguma cor assim, mas não tinha. Aí de todas as cores que tinha, o mais que eu gostei foi essa. Olha que vestidinho lindo, gente. Atrás ele é assim, ó. E na frente ele tem esses 3 botões assim, ó. 3 botãozinhos, ele nessa cor mostarda, né? Um amarelo mais forte, mais queimado. E o modelo dele embaixo é assim, ó. Eu achei muito lindo esse vestido. E como ela tem 10 anos, ela é uma menina assim, maiorzinha, não é tão pequenininha. Aí eu acho que vai caber nela. Amanhã mesmo eu vou pedir pra Thalita lá na festa provar logo nela. Porque se porventura não der ou ela não gostar, aí eu trago, eu vou na rua semana que vem, eu posso até ir lá na loja e trocar. Ou então a mãe dela mesmo troca, né? Vai lá na loja e troca. Mas não é bonito, gente? E o tecido desse vestido, ele é bem, é um vestido meio pesado, sabe? É um tecido bom, sabe? Não é aquele tecido feioso, ruim, não. É um tecido bom, eu gostei. Eu tô mostrando a vocês que quando vocês verem esse vídeo, eu já vou ter ido pra festa. Aí já vou ter dado presente a ela, né? Aí eu coloco escrito aí na tela se ela gostou ou não, se coube ou não. Eu coloco escrito aí na tela pra vocês. Aí eu não quis dar só um vestido, eu queria dar uma sandália. Aí Thalita falou pra mim que o número dela era 37. Eu achei muito grande, gente. Uma menina de 10 anos, número 37. Mas ela disse, amiga, ela calça esse tamanho mesmo. O tamanho é 37. Aí eu, de todas que eu olhei lá, eu gostei mais dessa. Eu gostei, aí eu fui peguei essa. Tão bonitinha que é arrumadinha. Dá pra ela ir pra igreja, dá pra ela sair pra rua. Dessa daqui da Ipanema. Da marca Ipanema, não é bonita? Eu achei bem bonitinho. Aí foi isso que eu comprei de presente pra levar pra ela amanhã. Eu achei que foi melhor do que dar brinquedo, dessas coisas, sabe? Daí, gente, eu vou falar pra vocês sobre o meu hack, gente. Pra honra e a glória do Senhor Jesus. Consegui comprar. Eu fui lá na Magazine Luiza. Não tinha do que eu queria, né? Só tinha pelo site. E pelo site era um prazo de 25 dias, gente, pra entregar. Já faz meses, assim, né? Um tempo já que eu olho esse hack. Querendo comprar ele, eu disse, meu Deus, não vou conseguir esperar 25 dias para chegar não. Agora pelo site tava um preço bem bom, mas o preço que eu comprei também ficou bem parecido com o preço do site. Aí eu comprei, a nota fiscal tá ali, e graças a Deus consegui comprar. Voltei naquela primeira loja que eu mostrei vocês, e acabei comprando lá. Eu fui nela, depois fui, eu mostrei 2 lojas, eu acho ainda vocês que eu entrei. Mostrei 3 lojas a vocês, mas eu entrei em umas 5 lojas ou 6. Teve 3 lojas que eu não mostrei. E das 6 que eu entrei, eu escolhi a segunda loja. Porque lá eu achei o painel ripado do jeito que eu queria. Eu levei uma foto de referência, essa foto aqui que vocês vão ver. Então lá eu achei esse painel igual.
E o hack eu achei muito, muito, muito parecido, gente. Muito parecido. Quando chegar, que eu mostrar a vocês, vocês vão ver. Eu vou botar a foto do lado pra vocês comparar. É muito parecido. Só que o hack que eu comprei é ainda mais bonito. Sabe? Aí eu fiz aquele conjunto. E eu escolhi, mesmo sem querer. Quando o menino foi fazer o pedido lá no computador, ele disse: irmã, a senhora acabou escolhendo a mesma marca. Eles são exatamente a mesma marca, porque eles vendem separadamente, né? Tinha lá aquelas estantes, tinha aqueles painel com aquele homezinho. E tem o painel com o rack. O painel é um preço, o rack é outro. E eu acabei escolhendo a mesma marca, a mesma cor. E montei o conjunto que eu gostei e ficou lindo. No total, a gente ficou R$1.319 com a entrega, tá? Eles cobram R$50 lá do centro pra cá pra entregar. Então, o rack mesmo, saiu, o painel saiu R$1.200 e pouco. Aí, junto com a entrega, tudo deu R$1.319. Aí, eu vou pagar R$100 por fora para o irmão montar e instalar aqui em casa para mim. Quando chegar, eu compartilho com vocês e vou mostrar a vocês qual rack foi que, de fato, eu escolhi. Porque eu nem foto tirei lá para poder colocar aqui para mostrar a vocês. E nas filmagens que eu fiz, eu não mostrei a vocês ele. Eu mostrei outros, mas não mostrei o que, de fato, eu escolhi, né? Depois só que eu vi me tocar nisso aí. Mas no próximo vídeo, quando chegar, aí que o irmão vir montar, aí eu vou gravar pra vocês e vou mostrar a vocês qual foi o que eu escolhi. Mas é lindo, gente, um sonho realizado. Eu tava orando bastante tempo já a Deus, pedindo a Deus pra realizar esse desejo do meu coração. É um bem material, mas é motivo da gente glorificar a Deus, sim, porque é um investimento. A gente que é mãe solo, a gente prioriza muito nossos filhos. A gente acaba sempre ficando em segundo lugar, né? E eu, como sou uma pessoa que eu não ganho tanto financeiramente assim, pra mim comprar algo assim num valor de 1.200, de 1.300, de 1.400, de 1.500, eu tenho que ir juntando. Porque eu não tenho cartão de crédito, as minhas coisas é tudo à vista, né? Mas Deus, ele me honrou, me abençoou. Eu fiquei em oração pedindo a Deus: Deus, por favor, vai comigo, faz com que dê certo, me dê trabalho, deixa eu trabalhar pra eu conseguir juntar o dinheirinho pra conseguir comprar meu rack. E eu fiquei muito feliz que Deus me deu essa condição. Comprei o meu rack tão desejado, que eu queria ele assim, gente. Eu pedi a Deus assim: Jesus, eu quero ripado, porque tá muito em alta, tá na moda, é um móvel que eu acho lindo. Desde que lançou, eu disse: eu quero um rack assim, o painel todo ripado, com aquela prateleira linda, eu vou colocar o LED, vou botar umas matas, vou fazer bem que nem tá aqui. Sendo que com o painel, quando ele chegar, gente, isso aqui, ó, vai sair. Ele vai dar perfeito aqui. Ele é bem grandão. 1,80m de largura, assim, sabe? Ele é 1,80m assim e 1,35m, se eu não estiver enganado, assim. Vai ficar lindo, gente, perfeito aqui. Aí, futuramente, eu vou comprar minha TV, né? Porque esse painel, esse rack que eu comprei com painel é pra TV de até 75 polegadas. A minha TV é de 32, mas em nome de Jesus, futuramente eu vou comprar uma de 50 polegadas. Tá bastante carinho, em torno de 2.000, 1.900. Mas Jesus vai me ajudar, assim como Jesus me ajudou a comprar meu armário, comprar meu rack, comprar minha TV. Jesus vai me ajudar a comprar uma nova TV. Aí eu vou colocar aqui nele e essa daqui vai pro quarto de Léo, pra ficar pra Léo. É isso, gente, tô muito feliz. Realizei um sonho que eu queria muito, um desejo muito grande que eu tinha no meu coração, de ter esse rack ripado na minha sala. Minha sala só faltava um rack. Brevemente eu vou ganhar uma mesa nova. Aí eu vou botar a mesa nova aqui, com 6 cadeiras. Meu rack com painel. Vou arrumando a minha casa devagarzinho, conforme Deus vai me ajudando. Futuramente, quando Jesus me abençoar também, eu pretendo trocar o meu fogão. Pretendo trocar a minha geladeira. Pretendo trocar a minha máquina, que foi tudo que eu ganhei, né? São coisas que eu ganhei e eu vou usando até Jesus me ajudar a comprar novo. E eu tô muito feliz, gente, muito grata. Espero que vocês tenham ficado felizes por mim. Realizei um sonho nesse vídeo. Logo, logo vai chegar o prazo que eles me deram, é 5 dias. Mas a menina disse que posso chegar até ontem. Hoje é sexta-feira, eu comprei ontem na quinta, hoje é sexta. Creio que hoje nem amanhã, no sábado, não chegue. Mas talvez na segunda já chegue, já tô mega ansiosa, né? Imagina eu esperar 25 dias da loja. Graças a Deus eu consegui encontrar o rack total parecido, só o design do rack de baixo que é um pouquinho diferente, mas o painel todo igual, consegui encontrar do jeito que eu queria, do jeitinho que eu sonhava, e vai chegar em 5 dias, né? Graças a Deus. É isso, gente, eu vou ficar por aqui, que eu já falei muito, espero que vocês tenham gostado, tá bom, desse vídeo, graças a Deus. Quando chegar meu rack, eu gravo tudo pra vocês, vou arrumar essa casa, vai ficar lindo, pra glória de Deus, aos pouquinhos, Jesus vai me ajudando.
E vocês me ajudam também aqui. Assiste todos os meus vídeos, que vocês também estão me ajudando a realizar meu sonho de comprar minhas coisinhas. É vocês assistindo os vídeos, deixando o like, compartilhando, tá bom? Assistindo para dar visualização, para eu poder ganhar aqui meu dinheirinho e conquistar as minhas coisas aqui. Deus abençoe vocês, gente, de todo o meu coração. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo.